tudo, deu a louca na CCV. Chega pertinho, R$279 na parcela, você vai levar um Celta LS, duas portas com taxa de 0,99, gente. E o acabamento desse carro mudou totalmente do ano passado pra cá. Esse daqui é modelo 2012, Mário Veiga. É isso mesmo, só hoje e amanhã. Então você que está nos assistindo, aproveita hoje, sexta-feira, amanhã, sábado, vem pra CCV que você vai comprar a Celta com as melhores condições de Curitiba. E uma coisa, cliente Shop Tour, nessas condições, vai ganhar inteiramente grátis o IPVA e licenciamento. Mas é só hoje e amanhã, sábado. Aproveita e vem já pra cá. Você tem certeza mesmo, Mário Veiga? Vai dar IPVA e licenciamento? Pro cliente Shop Tour. A pessoa já tá pagando parcelinha baixa e ainda tem brinde. Com certeza, taxa baixíssima, 0,99, só hoje, sexta-feira, e amanhã que é sábado. Então levanta do sofá, corre pra cá, porque não dá pra perder essa, hein? Sexta-feira, agora, e sábado, amanhã, você vai garantir levar um Celta por R$279 na parcela. Três endereços. Trevo do Tarumã, Avenida Batel Francisco Rocha, na Erasco Neto, bem em frente ao quartel. Ah, e não esquece de trazer o teu seminovo, que ele vai entrar como parte de pagamento, hein? É CCV esperando você.